Dio, come ti amo. Non è possibile. Em alta velocidade, chorando, a visão turvada pelas lágrimas, olhos tentando ver a estrada, suor escorrendo, cabeça girando. Orlando fugia, ainda sem saber para onde. Já não era ele. Era o carro que os conduzia. Livre, senhor da estrada, veloz, sarcástico. Orlando já não tinha mais o controle. O Plymouth. Motor roncando, acelerava. Era 80, ia 100, pulava para 120. Quando olhou, estava a 150. E a cidade cada vez mais longe, mais longe, mais longe. Sirenes, polícia. Olhou para trás, não viu a curva à frente. Quando viu, tentou frear. Não, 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 não deu tempo. O carro, senhor do seu destino, que veio de tão longe para aproximar os irmãos e dar cabo nessa história, acelerou mais, deu um golpe no volante, rodopiou na pista, tombou, capotou. Deitou-se no asfalto, gasolina pingando, uma faísca, labaredas, chamas, chamas cada vez mais altas. Orlando desmaiado não viu o fim, o fim daquele carro tão desejado, queimado. Chamas, caras, retorcidos, irreconhecíveis. Plymouth, Orlando, já eram juntos à beira daquela estrada. Aquele carro de sorriso sarcástico, de olhos faróis astuciosos, cumpriu seu desiderato. Não seria. Dio, come ti amo. Non è possibile.